Tcharam. Astrix Oficial, tudo bem, senhores? Com Itaipava, né? Oferecimento Budweiser, a cerveja dos barrigudos. Caralho, eu fico mal quando eu coloco essa camisa aqui, tá ligado? Entendeu? Porque aí eu descubro que eu tenho uma pochete aqui, ó, sabe? Entendeu? Pochete, né? Eu sempre fico com aquelas camisas largas, não tem? Aí eu nunca sei, né, que eu tô barrigudo, tá ligado? Aí hoje eu fui tirar sarro do cara, né? O cara impostou aí, né? Aí eu fui tirar o sarro dele, aí ele falou assim, não, levanta tua camisa. Quando eu levantei, mano, eu falei, caralho, não posso tirar sarro das pessoas. Senhores, ó. Eu tô no meu primeiro vídeo, tá? Eu já vou meter o Astrix pra gente curtir, aí a gente vai trocando uma ideia, tá bom? Eu tô aí, né, na página oficial, né, do YouTube dele, tá bom? Vai lá, mano. Vai lá que já tá comendo solto aqui, ó. Ó, tá vendo, entendeu? O bagulho já tá comendo solto, tá? Vai lá, mano. Se inscreve lá. Encosta e vem tranquilo, né? Vamos curtir aí uma ravezinha, né? Tá um calor da porra. E eu não sou bola de fogo. E o calor está de matar. Né? Já que a barriga, né, está querendo ficar grande, agora ela vai ficar grande de verdade, tá ligado? Aqui, ó. Quem me acompanha, senhores, sabe que o meu PC, mano, ele começou a apresentar problema, né? Eu acho que é a placa de vídeo, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Eu acho que é a placa de vídeo que tá com problema. É, já vou até gastar o dinheiro do aluguel, tá ligado? Vou fazer isso, entendeu? Dinheiro do aluguel, já vou comprar outra placa de vídeo, que eu não posso parar de gravar, tá ligado? Qualquer coisa, né? Eu procuro um poste, não tenho um poste, puxo um gato, né? E monto o estúdio na rua, tá ligado? Debaixo da ponte, tá ligado? Eu não posso parar de gravar vídeo, né? O resto, mano,
O resto que se exploda, tá ligado, né? O meu PC, mano, ele começou a apresentar falha na imagem, né? Eu creio que seja, né? Placa de vídeo, né? Eu desmontei ele hoje inteiro. Foi de um trabalho do caralho, tá ligado? Tipo, eu fiquei mais ou menos aí, senhores, 2 horas, tá ligado? Desmontei ele, não tem? Desmontei os bagulho tudo. Deu um trabalho do caralho, mano. É que precisa, né, mano? É, tem 8 meses que eu tô com esse PC, tá ligado? Entendeu? Eu montei essa máquina tem 8 meses, né? E de vez em quando, mano, você precisa fazer as coisas, né, mano? Entendeu? Você não pode só achar que o bagulho vai funcionar, tá ligado, né? É bom que aí você não sabe que eu sou barrigudo, tá ligado? Porque se eu colocar a câmera daqui pra baixo, aí você descobre que eu sou um boneco do amor, tá ligado? Aí não pode, né? Então, senhores, aí... Eu desmontei né, peguei a placa de vídeo, não tem, né, desconectei os bagulhos, fiquei conectando, tá aí, o PC tá aí, tá ligado, né, entendeu? Se eu tô aqui agora é porque o bagulho tá funcionando, né? Se tá ok, mano, eu sei que não tá não, sabe o quê? A imagem começa a falhar, tá ligado, entendeu? Entendeu? Astrix, hein, não se inscreve no meu canal não, caralho, vai lá no Astrix. Caralho, mano, como que o ser humano gosta de um bagulho desse, tá ligado, né? Entendeu? Né, mano? Mano, eu já experimentei várias cervejas, tudo ruim o gosto, tá ligado? Essa é a verdade, né, que ninguém fala, né? A cerveja, mano, é um líquido que não é gostoso. Só que o som é, então sobe. Então vai.
né? Tipo assim, ó. Eu lembro que quando eu era criança, nós experimentava cerveja e não gostava. Eu sou adulto, experimento e não gosto, só que eu bebo. Eu quero ficar mal, tá ligado, né? Entendeu? Né, mano? Mas agora, falar que cerveja é gostoso é uma hipocrisia, tá ligado, né? Entendeu? Cerveja não é gostoso, não. Caralho, mano. Ó, eu tenho um relógio, tá ligado? Que ele mostra a temperatura, entendeu? Lá tá batendo 26. Agora eu sei que ele. Agora eu sei que o relógio tá errado. Por quê? Né, só o fogo que tá no meu rabo, mano, é 52 graus, tá ligado? No ambiente tá com 30, não é 26 não. Que eu tô olhando ali 26 é mentira, tá ligado? O Astrix, falaram pra mim que cerveja é gostoso, me enganaram, tá ligado? Mas e aí, qual é que você fala agora pra mim? Como assim, Astrix? Tu vai falar que cerveja é gostoso? E aí, Chaves? Cerveja é gostoso ou não é? Fala aí pra nós. Eu sei que não, né? Ó, isso porque nem bateu ainda aqui em mim, tá ligado, né? Eu tô na primeira lata, hein? Imagina quando bater, hein?
Né, mano? Falar que cerveja é gostoso é foda, tá ligado, né? Entendeu? Não é não. Cerveja não é gostoso não, mano. E tanto faz se é gelado ou não, né? Semana passada, senhores, eu tava pesquisando a diferença, tá ligado? A diferença do chopp, né, pra cerveja. E tem sim a diferença, né? O chopp, ele não é pasteurizado, tá ligado? Só que ele estraga rapidão, entende, mano? A diferença é essa, tá ligado? O chopp, ele é mais gostoso, né? Só que ele estraga mais rápido, tá ligado? A cerveja, mano, você pode guardar ela de boa no calor que não vai estragar. Quer dizer, vai demorar pra estragar, entendeu? Entendeu? Agora, o chopp, mano, é de boa. De boa, caralho, peraí. A cerveja é de boa e o chopp não, entendeu? É que meu joelho tá doendo demais, sabe? Entendeu? Meu joelho tá doendo, mano. Já não basta ontem que eu fiquei muito de quatro. E a chibata cantou ontem, tá ligado, né? Foi foda, né? Então, senhores, ó, eu tô no meu primeiro vídeo, tá? Tá bom? Tô quase indo pro segundo, mano, e continuar com as tricks, né? Eu não sei o que eu vou fazer, eu não sei. Marshmallows. Né, se eu não me engano, é essa, né, a diferença, né? O chopp, ele não é pasteurizado, né? Então ele estraga mais rápido, tá ligado, né? A cerveja, ela é pasteurizada. Tem pastel dentro dela, de carne, frango, pizza, tá ligado? Entendeu? Então ela estraga mais rápido, né? Olha, é interessante porque eu tô querendo que o PC dê problema. Que eu não tô a fim de gravar vídeo, tá ligado? Eu quero ir pra praia, né?
Agora eu tô xingando aí o RTX do caralho. E começa a dar artefato de novo, que você tava assim essa semana. Dá pau pro PC. Dá problema, que agora eu quero que você dê problema. Eu vou jogar cerveja aí em cima de você, tá ligado? Ó, que, é, sabe? É, ah, é, tá com medo, né? Olha lá, é. Tá até com medinho aqui, né? Ó, a placa de vídeo tá até com medo, tá ligado, né? Isso, né? Tá com medinho de ficar bêbada, né? Então não fica de putaria, caralho, porra, né? Aí pra tu ver, né? Eu falo que o bagulho é ruim, mas o copo tá vazio. Roda, né? Ó, eu tô vendo lá o cara jogando água na galera. Isso que é interessante, né, mano? Você vai receber uma mangueirada e não vai poder reclamar, tá ligado? Porque tá calor, né? Astrix oficial na tela do arrombado, senhores. Obrigado! We were headed for the edge of sadness.
Caramba, mano, aqui tá uma suadeira da porra, tá ligado? Tá? Tá uma suadeira do caramba, né, mano? Aqui, senhores, ó. Eu sei, mano, que possivelmente a minha placa de vídeo que tá com problema, tá ligado? Ó, a temperatura dela tá ok, tá ligado? Tá aqui, entendeu? Olha lá, tá vendo? 53 graus, 54, né? Isso aí é o normal, né? Entendeu? Eu sempre fico monitorando, tá ligado? Pra ver se tem alguma coisa fora dos conformes, né? Deixa eu ver aqui. É, eu vou gravar só esse vídeo, tá bom? Né? Tá bom, né, mano? A gente vai aqui esperar. Só que eu vou bater 50 minutos, fechou? 50 minutos, porque vai entrar um set agora interessante, tá bom? O Asterix, ele vai mandar um set agora muito interessante. E aí, mano? Hoje, o que é que vai ter hoje? Eu vou fazer react no Instagram, tá bom? Tudo bem, senhores? Vai ter react no Instagram, né? Caralho, tinha um pernilongo bem no microfone, né? Vai pra lá, ó, arrombado. Né? Agora o microfone tá com dengue, né? Se liga, hoje eu vou fazer react no Instagram. Vou falar. Eu vou gravar. Mano, esse não é o primeiro vídeo. Tipo assim, vai, é o primeiro vídeo, né? Mas de fato, mano, no primeiro vídeo eu faço um resumo do que aconteceu comigo, tá ligado? Entendeu? É tipo um diário, não tem? Entendeu? Sempre no primeiro vídeo eu pego e fico trocando ideia, né? Falo coisas que eu assisti, o que aconteceu comigo. É tipo um diário, então vai ser no próximo vídeo, tá? 16 horas, 59 minutos. Quintou! Quinta-feira com o quê de caralho? 9 e de novembro. De 1523. Vai, aperta. Aperta o clique do mouse. Aperta, aqui, aperta, que é isso que a galera quer. Isso, vai. Aperta e libera o som, arrombado. Libera o som, libera, vai. Ai, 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 ai. Caralho, agora eu lembrei da época, a época que eu trabalhava no Habib's, né? Que a gente, na Copa, você serve o chopp, tá ligado? E ele tem que estar com dois dedos, né? Com dois dedos de prosa, tá ligado? Esses dois aqui, né? É o mesmo dedo que coça o periquito, não tem? Aqui as minas ficam tremendo, então. Aqui, ó, tá vendo? Esqueminha, né? Só que aí tá com três, né? Pô, puta frescura, né, mano? Ai! Eu só vou beber chopp se tiver com dois dedos de colarinho. Porra, né, mano? Né, mano? Se eu tô. Mano, na moral, tá ligado? Se eu tô dentro de algum bar, restaurante, shopping, tá ligado? E o garçom traz pra mim um bagulho assim, meio zoado. Eu falo, aí, garçom, me manda teu Pix aí, vai lá, 10 mangos, né, mano? Eu lá vou querer saber de porra de colarinho, tá ligado, né? Quero ficar mal, torto.
Tipo com AVC, tá ligado? Vai, libera. Vai. Sobe o som. Você tá falando demais, arrombado. E nem bebo tu tá ainda, tá ligado? Porra, né? Caralho, mano, sonzeira, hein, brother. O Asterix representa, hein, mano. O Asterix representa. E aqui a gente tem o Paulinho, né, mano. Tem o Paulinho, tem... Caralho, agora vai ser... Mano, isso que eu acho estranho, porque... Eu não fumo maconha, só que eu esqueço muito as coisas, tá ligado? Eu fumo isso aqui, que é palha, tá ligado? Entendeu? Aqui no Brasil, senhores, tem o Paulinho, né, que é o Vegas, né. Caralho, olha, mano. Eu esqueci o nome dos caras. Tem um menino lá de Santa Catarina que é bom pra caralho. Ah, eu vou ter que pesquisar, tá bom? Vou pesquisar, porque senão é foda, né? Sobe o som, colarinho. E aí, colarinho? E ó. Né, mano? Ó, e outro, hein, mano? Já, ó. Eu lembro que já aconteceu, brother. Do shopping. Ele foi com um colarinho meio merda, tá ligado? E voltou, aí o bagulho voltou quente. Aí o que tu acha que nosso copeiro fazia com o bagulho quente, tá ligado? We'll be right back.
Senhores, ó, eu lembrei aqui agora do Aura Vortex. Se eu não me engano, ele é de... ou é Belo Horizonte, Santa Catarina, tá ligado? Não sei, né? Entendeu? Só que é o seguinte, eu tô com uma lista aqui que eu vou falar rapidão pra vocês, tá bom? Ó, tem Claudinho Brasil, né? Blaze Danger Vegas, tá ligado? Tem o 4120, tá ali. A Caixa, né? É, deixa eu ver aqui, Bolgar, tá ligado? Freakaholics, caralho, era ele que eu tava tentando lembrar, entendeu? O cara manda demais, mano, entendeu? Freakaholics, entendeu? Aí tem Gotinari, Ground Bass, a Harmônica, quer ver? Deixa eu ver, é, entendeu? Tem a minazinha, mano, que eu sigo ela no Instagram, só que eu esqueci o nome dela, tá ligado? Tá ligado? Eu sigo ela no Facebook e no Instagram, mano. Só que agora eu esqueci o nome dela. Vai ser foda pra eu achar, tá ligado? Oh, vou falar pra tu, hein, mano. O Brasil representa, hein, filhote. O Brasil representa, hein. Tipo assim, aí você pensa, ô, arrombado, mas e o Alok? O Alok, brother, ele é tecneira, tá ligado? Entendeu? Claro que ele mete um trance, um psytrance, né? Mas ele é mais aquela vibe de tecneira, mistura ali os bagulhos ali com outros tipos de som, tá ligado? Mas psytrance de fato mesmo, mano, aqui no Brasil, é o Aura Vortex, o Freakaholics, tá ligado? E o Vegas, entende, mano? E essa galera que eu falei agora aí, entendeu? Ó, eu vou deixar vocês aí com o som, eu vou pesquisar rapidão a minazinha, tá ligado? Que eu sigo ela, né? Se eu achar, né? Vai, vai, arrombado. Libera o som, libera. Isso, vai, vai.
Aqui, senhores, ó. Achei. Eu sigo ela, tá ligado? Eu só achei porque eu dei uma pesquisada bem rapidão. A Ana, tá vendo aí, entendeu? Ó, né? Ela é brasileira, tá ligado? Entendeu? Essa mina aqui, entendeu? Representa pra caralho também, viu, mano? Ela aí, tá vendo? Entendeu? Pra quem não conhece, já vai conhecer agora, tá bom? Vai lá, mano. Começa a observar o trabalho dela. Foda demais. Foda demais. Senhores, vou parar o vídeo e até a próxima, tudo bem? Foi uma honra estar aqui. Eu sou o Arrombado e você está no canal Ricardinho Silvestre, diretamente do Guarujá. Like that.